pessoal, tudo bem? Marcos Balheiro com mais um vídeo para vocês. Pessoal, e hoje para os amigos do canal, eu vou ensinar vocês a confeccionar, a produzir peças de gesso. Vocês viram no início do vídeo eu desenformando algumas peças? Então, vocês vão aprender hoje a confeccionar peças de gesso. E também eu vou mostrar mais alguns modelos de formas para vocês. Ok? Vamos lá? Vem comigo! Pessoal, olha só! Suas peças vão ficar perfeitas, como essas aqui. É só retirar com cuidado que vocês vão ter umas peças aí perfeita para vocês fazerem a decoração aí da sua casa. E também eu vou mostrar aqui mais alguns modelos dessas formas para vocês. Ah, pessoal, olha só, se vocês quiserem deixar essas peças hidrofugadas, hidrorrepelente, vocês podem usar o SOS Gesso. É um hidrofugante para gesso, impermeável à água e permeável ao vapor, ok? Um produto aí com tecnologia alemã. Bem, pessoal, se vocês quiserem deixar o seu gesso comum aí, transformar ele em gesso cola, está aqui, SOS Gesso, Perfect Cola, mais aditivo funcional. Ok? Fica a dica para vocês, hein? Ele cola mais e reduz o desperdício. É um produto aí que vai deixar a sua... que vai dar mais aderência na colagem aí das suas peças. E aqui está, pessoal, olha só. Tem vários modelos de placas que vocês podem aí estar confeccionando suas peças. Esse daqui vocês podem fazer vasos menores também. Tem vários modelos de formas. Mais outro modelo. Então vocês vão se divertir aí fabricando peças de gesso. Tem mais outra forma, olha só. E também vocês podem fazer tijolinhos aí, ó, de gesso. Tem vários modelos também. Tem imitando pedra, liso. Olha só, tem estilo granilha. Veja só como ele é mais granilhado. Mais um outro modelo imitando pedra. Então, pessoal, essas placas aqui, sabe onde vocês vão encontrar? Essas placas aqui, pessoal, vocês vão encontrar na loja online www.escutovelho.com. Acessem lá e confira. E também tem o cupom de desconto para vocês, que é Marcos Balheiro, tudo maiúsculo. Vocês colocando lá, vocês vão ter 5% de desconto. E agora eu vou mostrar para vocês como fazer o preparo do gesso. Olha só, pessoal, começou a ficar na superfície aqui, prontinho, já está pronto. Vamos dar uma breve mexidinha aqui para dissolver bem ele. Prontinho. Prontinho. Agora eu vou passar mais uma dica para vocês. Na hora que começar a endurecer, vamos com uma ferramenta tirar esse excesso que ficou na parte de cima. Pessoal, vamos lá. Depois de 30 minutos, a peça esquentou, já pode desenformar. Aqui é uma outra forma que eu fiz para vocês, que vão ser esses modelos aqui, olha só. Olha que lindo, pessoal. Aqui nas rebarbas aqui, apenas com uma faca, vocês vão fazer isso aqui, ó. Olha só, fez isso aqui, retira e pronto, a sua peça de gesso vai ficar perfeitinha. Olha isso, prontinho, veja só. Então vocês podem fazer a decoração aí da sua casa, na sua sala, no seu escritório. Vocês mesmos podem produzir suas peças de gesso. E também vocês podem até ganhar um dinheirinho, hein? Fazendo essas peças de gesso aí e revendendo. Bom, agora vamos desenformar essas aqui. Essas aqui são
Nossa, bonitas, hein? Olha que lindas. Bom, pessoal, olha só. Aqui é muito simples. Vocês colocaram ela em cima de um lugar reto, de um lugar plano. Basta fazer isso aqui, ó. Vocês vão dar uma apertadinha. Olha só. Ah, pessoal, e também, olha só, outra dica que eu vou dar para vocês. Vocês querem aprender mais sobre gesso? Vocês acessem o canal do Genésio Martins e do Edinaldo Artista. Eles manjam muito na parte de gesso. Prontinho. Pessoal, está aqui. Olha cada peça linda. Veja isso. Cada peça linda de gesso. Pessoal, aprenderam? Acabei de ensinar vocês como confeccionar peças de gesso. E como eu falei para vocês, vocês querem deixar suas peças de gesso hidrofugada? SOS Gesso. Um hidrofugante para gesso. Querem deixar seu gesso comum em um gesso cola? SOS Gesso. Perfect Cola, mais aditivo funcional. Pessoal, é isso aí. Gostaram do vídeo? Deixe seu like. Se não for inscrito, inscreva-se. Ative o sininho de notificações e compartilhe esse vídeo aqui para ajudar mais pessoas. Pessoal, e como eu falei para vocês, sabe onde vocês vão encontrar essas placas aqui? Na loja online www.escotovelho.com. Acesse mais e depois em Formas para Gesso. E lá vocês vão encontrar vários modelos de formas. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e valeu! Catch me if I fall.